A imaginação ficou melhor. Tá, pode. Não, isso ficou bem visível. Ai. Não pode. Não pode. Não. Errou feio, errou rude. Era pra ficar que nem Team Wolf. Ai meu Deus, ok, vamos lá. Oi, meu nome é Lucas, seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. Enfim, eu resolvi voltar com aquele quadro que se chama Uns Comentários. E pra quem é novo aqui no canal, basicamente é o que? Eu escolho um determinado tema e saio falando aleatoriamente, sem roteiro, sem ter pesquisado nada sobre o assunto. Qual que era a intenção desse quadro? Como eu queria falar sobre o assunto e não sabia o que, eu fazia esse vídeo e com a intenção de mais pra frente eu falar sobre... fazer um vídeo especificamente sobre um determinado assunto que eu falei dentro do vídeo. E no caso isso nunca aconteceu. É um pouco estranho você olhando agora para as primeiras temporadas que eu jamais imaginaria que Teen Wolf chegaria na sua sexta temporada, né? A sexta temporada entrou em um hiatus aí. Eu olhando agora para quando eu comecei a assistir Teen Wolf, eu não falaria que ela duraria tantas temporadas. Porque quando eu comecei a assistir Teen Wolf, cara, na verdade eu não sei por que eu comecei a assistir Teen Wolf. O Scott ele é o que? O Scott ele é o alfa. Na teoria, era pra ele ser o cara mais foda. Eu nunca vi um personagem apanhar tanto. É tipo o Flash é o homem mais rápido do mundo, mas cada episódio aparece um homem mais rápido com ele. Eu nunca entendi isso. Eu lembro quando eu comecei a assistir, eu e minha irmã, eu lembro de ter falado pra ela assim, esse seriado não vai durar muito. Os efeitos especiais de Teen Wolf eram uma bosta. As transformações, pelo amor de Deus, eu acho que agora a transformação melhorou muito. Os efeitos visuais, maquiagem, melhorou muito comparado com a primeira temporada. E depois da primeira temporada, a série só foi melhorando e foi entrando num lado mais sombrio que eu falei, tá porra, é essa mesma série que eu assisti na primeira temporada, porque os personagens foram só enriquecendo. Comparando assim rapidão Teen Wolf com Diário de um Vampiro, Diário de um Vampiro ele começou como uma série meio dark e depois ela foi virando meio que uma malhação, uma encheção de linguiça, e Teen Wolf começou totalmente diferente. Eu achei ele, o comecinho, muito lenga-lenga, muito meio no clima de malhação. E depois ele foi fazendo o processo inverso de Diário de um Vampiro. Ele foi ficando num tom mais sombrio e cada vez mais sombrio. E eu falei, porra, caramba. Eu fiquei muito impressionado com a evolução de todos os personagens de Teen Wolf. E Teen Wolf eu acho que é uma série tão rica em detalhe, que tem aqueles detalhes dos olhos, de quando o lobisomem ele mata alguém, o olho dele fica de uma cor. Quando ele não mata, fica de uma cor. Eu confesso que eu assisti, eu não tinha prestado atenção nessa parte. Foi minha irmã que depois me explicou e eu fui pesquisar e falei, realmente. Eu achei que era impossível Teen Wolf ficar mais pesado do que ele ficou naquela temporada que ele se concentra no Stilinski. Tem todo aquele processo, aquele demônio dentro do Stilinski lá. Eu falei, cara, não tem como mais essa temporada ficar mais cabulosa. Eu fiquei com medo de verdade, eu fiquei com medo de assistir aquela temporada. Mas quando chegou os Cavaleiros do Medo, eu falei, meu Deus do céu. O crescimento da Alicent também, e todo o crescimento dela eu achei muito foda. Achei que deram uma cagada na morte dela. Eu acho que poderia ter melhorado, ter deixado mais emocionante. Eu amo a Lydia, velho. Cara, e ela cresceu de uma forma tão natural. No comecinho ela era muito chata, velho. Mas chata pra caralho. E ela teve um crescimento tão natural, saiu daquele personagem secundário, quarteirizado, para ficar personagem de primeira linha. E, cara, se a Lydia tivesse morrido naquela temporada que falava que ela ia morrer, o Stilinski fala, começa a temporada e ele fala que a Lydia ia morrer, eu falei, se a Lydia morrer, eu paro de assistir. Eu preciso falar de uma coisa que eu tô até agora esperando isso acontecer. Vocês lembram quando o Scott, ele cria o símbolo dele, e dele sai nos lugares fazendo aquele risco dos dois círculos um dentro do outro? Porque teve um episódio que ele fazia aquele círculo e apareceu um vulto de um pessoal correndo, e eu tava imaginando que ele ia uivar pra lua cheia e ia aparecer uma galera, tipo assim, um exército, entendeu? De lobisomem pra servir ele. No decorrer de todas as temporadas teve muito personagem chato também que conseguiu virar o jogo, e o personagem ficou legal. O Jason, por exemplo, cara, o Jason é insuportável naquela primeira temporada, mas depois ele é mordido, continua chato. Mas, pô, o personagem ficou legal, que prendia sua atenção depois que ele foi aparecendo. Infelizmente ele saiu, teve boatos aí que ele teve uma discussão, brigou com o produtor e o produtor tirou ele. Outras pessoas falam que ele saiu pra entrar em Arrow. Mas recentemente eu li uma matéria que os produtores querem trazer ele pra última
temporada de Teen Wolf. Estão negociando, né, a agenda dele que não tá pegando, não tá coincidindo pra gravar Teen Wolf. Teve aqueles gêmeos também, chato pra caralho. Eu não sei quem é quem ali. Como eu tinha falado, aquela temporada que eu achei que não podia ficar mais pesada. Não podia ter uma temporada mais pesada que aquela. Mas sim, eles conseguiram alavancar minhas expectativas e trouxeram dos Doutores do Medo. Cara, aqueles caras quando chegava e ficava aquele barulhinho de eletricidade. Cara, só de ouvir aquilo já dava medo. Já dá pra borrar a cueca. Assim, só pra citar os melhores episódios. Foi aquele episódio que todo mundo rabisca a biblioteca e coloca as iniciais, nome. Cara, aquilo foi muito bonito. Aquela outra temporada que fica no psicológico do Stilinski. Aquele bicho todo vendado, todo enfaixado, jogando xadrez lá. Aquilo pra mim foi amedrontador, mas foi muito foda. Aquela outra cena que o Stilinski, acho que é no final dessa temporada, do bicho que fica no psicológico dele, que ele sobe, é no hospital, lá no último andar do prédio, e ele tenta tirar a vida, ele tenta se matar, e daí, se eu não me engano, acho que o Scott que interrompe ele, e tem todo aquele discurso de amizade. Cara, aquilo é lindo demais. E aquele outro episódio que ele entra no Jeep junto. Ah, cara, e o Jeep, velho? Eu nunca vi tanta utilidade, eu não sabia que uma fita tinha tantas utilidades depois que eu conheci o Jeep do Stilinski. E aquela cena no Jeep dele e da Lídia, que ele fala pra Lídia, não esqueça de mim, não esqueça de mim. Cara, eu confesso que eu quase chorei, escorreu uma lágrimazinha assim de cantinho de olho. E por falar em Lídia, eu torço muito pra Lídia ficar com o Stilinski. Já rolou uns beijinhos, né? Desculpa aí se você não assistiu esse episódio. Eu não sei o nome de chip, mas eu torço pro casal Stilinski e Lídia. Aquela temporada que aparece aquela besta de Genevodan, Genaveva, o Cão do Inferno. Eles trazem de volta a personagem da Lídia. Eu achei aquilo, pra falar bem a verdade, totalmente desnecessário. E quem imaginaria que o Cão do Inferno é o policial lá, que eu não lembro o nome dele. Eu não sei se vocês sabiam, mas esse policial que tá aparecendo, esse policial aqui, ele fez a Ben 10, o filme. Eu não sabia disso, velho. Eu sempre achei ele familiar, mas eu não sabia disso. E se vocês prestarem atenção nas temporadas, na primeira temporada, ele, que eu não lembro o nome, ele era muito magrinho, muito raquítico. E daí, tipo assim, se eu não me engano, de uma temporada pra outra, ou de um episódio pra outra, ele já virou o Léo Stronda. Eu tenho muito medo do Stilinski morrer. Porque já é de umas temporadas pra cá que eles estão tendo foco no Stilinski. Já foi umas 3 vezes que eu assisti episódio e eu achei que eles iam matar o Stilinski. O Derek, por falar em Derek, ele foi um personagem chato também. Ele saiu assim, eu nem liguei. Só senti falta, porque saiu, tipo assim, um episódio ele tava, outro episódio já não tava. Uma temporada, um episódio, alguns episódios, algumas coisas que aconteceu em Teen Wolf que eu fiquei assim meio sem entender o porquê. Ah, tá de boa. Foi aqueles episódios que tinha como centro a Kira, que ela foi lá para aquele pessoal do deserto lá. Alguém deixa aqui nos comentários aquela parte lá, porque eu não entendi nada daquele pessoal. Ela foi treinar com aquele pessoal. Eu não entendi muito bem realmente o que aconteceu ali. Depois ela volta pra aprisionar o Tion, que é outro personagem que eu nunca gostei. Aparentemente, tipo assim, tá mudando um pouquinho essa temporada que ele sumiu, que ele voltou. Ele voltou diferente, até que eu não achei ele tão chato. Agora, um personagem inútil, mas inútil mesmo, que não tem comparação, é o namorado daquele outro rapazinho que eu esqueci o nome, que ele tem a habilidade de ficar invisível. Eu acho que ele tá ali só por cota, só cota de gente bonita. Tinha uma vaga ali que faltava alguém bonito, aí colocaram ele ali, porque... Qual que foi a serventia dele? Ouvia a conversa dentro do povo, que tem um grupo do Scott que tá conversando de alguma coisa, e de repente ele simplesmente aparece ali. Ele simplesmente brota da parede ali, que ele tava todo o tempo ouvindo a conversa. E se eu não me engano, essa é a história dos Cavaleiros do Apocalipse, que é da Caçada Selvagem. A lenda, se eu não me engano, realmente existe, que é se eu não me engano, é uma lenda nórdica, que é quando o Ragnarok chegar, e daí tem esse pessoal do Cavaleiro do Apocalipse. Eu não sei se isso faz algum sentido que eu tô falando, mas eu sei que eu li em algum lugar. Eu não corri atrás para saber
se é realmente verdade. Bom, é isso que eu tinha pra falar. Se vocês curtiram o vídeo, se inscreva no canal, deixa seu like, deixa um comentário e até mais.